E eu não vou me preocupar com tudo porque eu tenho você para me proteger, certo? Tá certo. Está certo? Está certo. Nossa, quanta gente. Esquece. Cansei de me preocupar. Quando chega a hora, é hora. Já foi. Esse pode ser o grande momento. Quem é? Parece que... Isso, uma das mais fortes que a gente já teve ao tempo de melhor aqui. Rachel Merlin, como vai você? Eu estou ótimo, e você? Muito bem, você está linda essa noite. Obrigada. Eles adoram você. Ah, que legal, né? Você é a rainha da noite. Como é ser a rainha dessa noite? Eu espero ser realmente a rainha dessa noite. Maravilha, Rachel, boa sorte, obrigado. E agora o Oscar de melhor som vai para Gay Colvin e Michael Fritz por Hot and Cold. Ser famoso deve ser bom, mas deve ter isso mesmo. É. Porque tem gente que não aceita, né? O cara consegue, ela dança, né? Muito obrigada. Eu quero agradecer aos nossos produtores Harry Goldwyn e Neto Nossis. Obrigada. Para ter lugar do lado de quem? Fila é, fila é. Pode escolher. Oi, Rachel. Oi, Rachel. Você está linda. Eu só preciso te dizer o que você tem a fazer. É, pode falar. Tudo bem, agora é o melhor som. Depois é outra música e aí você entra. Precisamente às 8h07. Você vai se apresentar com o Clive Rick. Toma o seu texto. Não, você tem que estar bem à frente. Nós torcemos para que você entre perfeitamente. Ah, obrigada. É? Não, Rachel, para mim é uma grande honra acompanhar até o som hoje. Não, tudo bem, Clive, mas nós não gostamos nada de você parecer mais magro que eu. Antes que eu consegui pensar. Eu tive de cricket de Hollywood Quest. Eu vejo bem. Bem de volta ao 67º Eu acabei de ouvir uma coisa maravilhosa que em Nova York a economia está tão ruim que a máfia demitiu 5 juízes. Tony, eu vou dar uma volta por aí, depois eu venho pra cá, tá? Ok. Olha, chega em cenoura. Gostaram desse? A dupla que ganhou o Oscar de melhor som? Vocês já viram uma mulher que trabalha com som ser tão bonita assim? Deve ser um estouro. Pera, está explosivo essa noite. Eu só queria saber, já que ela trabalha com som. Será que tem alguém ouvindo? Tem ela segundos para falar. Eu gosto dele também, eu acho ele muito eloquente. Esse é o dia mais feliz da minha vida. Sua mãe deve estar muito orgulhosa nesse momento, não é verdade? 20 segundos. Dá se bem, 20 segundos, por favor. Portman? Oi, Frank. Como vai? O que você está fazendo aqui? Trabalhando. Dançaremos a porta. Até eu mesmo já me perguntei várias vezes. 15 segundos. Pouco tempo, mas... Mas a realidade é que a gente pode ter uma conclusão. 10 segundos. Olha, a explicação final é do filme. Queen of the Night. 3, 2, entra na música.
nos vimos na festa do Lorena. Tony. Sim, Frank. Tony, eu tenho...